Bom dia, hoje, quarta-feira, a 25ª semana de aula virtual do curso Aprovação Pré-Vestibular de Vitória da Conquista. Como sempre, quarta-feira, pessoal, é aula de Química. Nós estamos na apostila 11, o assunto geral de soluções. No primeiro vídeo de hoje, fechamos o item 3 de soluções. Diluição e misturas, fechamos todas as questões. Pessoal, agora nós estamos indo para o item 4. O item 4 de soluções, pH e pOH. pH, pessoal, mede a acidez de uma substância. A acidez de uma substância. Já o pOH mede a basicidade de uma substância. Então aqui podemos trabalhar na maioria das vezes com ácido e aqui com uma base. Pessoal, no ácido ele sofre ionização. Libera o cátion H+, que nós representamos assim, colchete H+, concentração hidrogeniônica. Isto nós vamos retirar depois da ionização de um ácido. Já aqui, pessoal, a base sofre dissociação e libera o ânion hidroxila, que nós chamamos de concentração hidroxiliônica. Siliônica. Então, veja, pessoal, que o cátion H+, concentração hidrogeniônica, e o ânion hidroxila, a concentração hidroxiliônica. O nosso estudo é este, é trabalhar com pH e com pOH. pH menos logaritmo da concentração hidrogeniônica de um ácido na base de 10. pOH menos logaritmo da concentração hidroxiliônica de uma base também na base de 10. Então, duas formazinhas simples, sem nenhum problema, visto que nós já vimos em matemática tudo de logaritmos. Pessoal, a soma do pH com o pOH de uma substância valerá sempre 14. Então, se eu digo, exemplo, o pH vale 8, eu já sei que o pOH valerá 6. Se eu digo que o pOH vale 2, então eu posso dizer que o pH valerá 12, pois a soma do pH com o pOH valerá 14. Veja, pessoal, que aqui é uma tabelinha, valor numérico, importante na medição do pH. pH 0, 7 e o pH 14. Veja que quanto mais próximo de 0 for o pH, dizemos que a substância é mais ácida. Pessoal, não vamos confundir em dizer que a substância é um ácido. A questão da substância ser um ácido, certo? Podemos tirar dele o pH e o pOH. É porque o ácido libera na sua ionização o cátion H+, que é a concentração hidrogeniônica da fórmula do pH. A base não quer dizer que a substância é básica. A base é uma função inorgânica.
Na sua dissociação, ela libera o ânion, hidroxila, que nós chamamos de concentração oxidoliônica ou hidroxiliônica, que faz parte do pH. Veja, pessoal, que quanto mais próximo de zero estiver o pH, a substância é ácida. Eu não estou dizendo que é um ácido, estou dizendo que ela é ácida. Seja se o pH for 7, podemos dizer que a substância seria neutra. Por exemplo, o cloreto de sódio, sal de cozinha, o pH dele estaria próximo de 7, então já dizia, ele é aproximadamente neutro. O sal comum, que nós chamamos. Né? A água, por exemplo, ela vai depender da região, mas ela está próximo de 7. Por isso que dizemos que a água tem o pH neutro. Mas a partir de 5,6, veja que ela está próximo de 7. Se o pH for 14 ou próximo dele, ele é ultra básico, como por exemplo a soda cáustica, NaOH, o hidróxido de sódio. Ele é aproximadamente o quê? 14. Então está muito longe de zero. Então o pH vai estar mais ácido se estiver mais próximo de zero. Se tiver após 7 e próximo de 14, essa substância será o quê? Básica. Veja, pessoal, nesta observação, como extrair a concentração hidrogeniônica e hidroxiliônica do pH e do pOH. Pessoal, se eu digo que o pH é 2, eu posso dizer que a concentração hidrogeniônica seria 10 elevado a menos 2 mol por litro. Se o pH é 5, a sua concentração hidrogeniônica seria 10 elevado a menos 5 mol por litro. E assim vai. Se o pH é 7, a concentração hidrogeniônica é 10 elevado a menos 7 mol por litro. E assim sucessivamente. A gente só pode fazer essa regrazinha se o pH for um número inteiro. Senão, se for decimal, não dá para fazer. Veja, o pOH é 6. Então, a concentração hidroxiliônica é 10 elevado a menos 6 mol por litro. Se o pOH é 8, a concentração hidroxiliônica é 10 elevado a menos 8 mol por litro. Se o pOH é 10, a concentração hidroxiliônica é 10 elevado a menos 10 mol por litro. E assim sucessivamente. Então, pessoal, eu diria, Júnior, se o pH é 8, quem vai ser o pH? Claro, 6, pois 8 e 6, 14. Então, se você tem o pH, consequentemente, você terá o pOH, 8 e 6, 14. Então, se eu tenho o pH, eu tenho a sua concentração hidrogeniônica, 10 elevado a menos 8 mol por litro. E, claro, eu tenho a sua concentração hidroxiliônica, 10 elevado a menos 6 mol por litro. Pessoal, mais uma observação muito cobrada na Consultec, o ESI e o NEB, em qualquer vestibular que você for fazer. E, claro, também no ENEM. Veja que eu tenho aqui uma substância X qualquer, que o pH vale 3. E uma substância Y qualquer, que o pH vale 5. Aí eu pergunto, quantas vezes X é mais ácido que Y? Eu disse, quanto mais o pH aproximar de zero, ele é mais ácido. Então vocês, pessoal, você é aluno do curso, aprovação pré-vestibular, que são alunos diferenciados, claro que entenderá isso facilmente. Se 3 está mais próximo de zero, eu não tenho nenhuma dúvida que X é mais ácido que Y. Quanto mais próximo de zero, a substância é mais ácida. Agora eu quero saber quantas vezes X é mais ácido que Y. Seja que nós vamos tirar a concentração hidrogeniônica de X
10 elevado a menos 3. Vamos tirar a concentração hidrogeniônica de Y. 10 elevado a menos 5 mol por litro. A concentração de X está para Y, assim como 10 elevado a menos 3 está para 10 elevado a menos 5. 10 elevado a menos 3 fica, este passa com a potência com sinal contrário. X está para Y, 10 elevado a mais 2, X sobre Y igual a 100. O que quer dizer isso, pessoal? Quer dizer que X é 100 vezes mais, tá dividindo, passa para cá multiplicando, 100 vezes mais ácido que Y. Se você colocasse aquele primeiro Y sobre X, você ia dizer que seria 100 vezes menos ácido que Y. Mas nesse caso que é X, nesse caso X, 100 vezes mais ácido que Y. Já foi várias vezes questões de vestibular e também pode ser utilizado também, claro, no INEP. Veja, pessoal, mais uma observação que temos que ter cuidado justamente nos vestibulares e no INEP. Sejam as substâncias com seus respectivos pH. X, pH 9, Y, pH 1,5, Z, pH 0,4 e W, pH 7. Eu quero. Coloque a substância, letra A, em ordem crescente pH. Cuidado que nós confundimos com a letra B. Coloque a substância em ordem crescente de acidez. A gente pensa que é a mesma coisa e não é. Em ordem crescente pH, pessoal, o menor pH desse aqui é Z. Então veja que o pH de Z é menor que o de Y, que é menor que o de W e, claro, menor que o de X. Aqui nós temos a ordem crescente de pH. 0,4 é menor que 1,5, que é menor que 7, que é menor que 9. Agora veja que eu quero na letra B, em ordem crescente de acidez. Qual é a substância mais ácida? É aquela que tem o pH mais próximo de zero. E a que estiver mais afastada de zero é a menos ácida. Então a menos ácida seria X, né? Depois seria W, depois seria Y e por fim seria Z. Então em ordem crescente de acidez, pessoal, X, que é o que tem o maior pH, é a que tem a menor acidez. E Z, que tem o menor pH, 0,4, é o que tem a maior acidez. A maior acidez é quando o pH está bem próximo de zero. E, pessoal, alguns exemplos de treinamento. Visto que na nossa apostila temos muitas questões para treinar. Primeiro exemplo. Qual o pH e o pOH de uma substância 0,001 mol por litro de HCl? Pessoal, na ionização do HCl vai ficar desse jeito. Aí a reação inorgânica vocês têm que ter cuidado, pois o coeficiente do hidrogênio é importante. Pessoal, do jeito que está, ele quer dizer que a molaridade do ácido clorídrico é 0,001 mol por litro. Como aqui é 1 e aqui é 1, eu posso dizer que a concentração hidrogeniônica será, muito cuidado, coeficiente molaridade vezes alfa. Que é o alfa que nós vimos lá atrás? Grau de ionização, grau de dissociação. Ah, Tijuca, mas nesse caso não tem um percentual de alfa? Subtende que alfa será 100%, o que vale 1. Então, neste caso aqui, pessoal, qual é o coeficiente dessa ionização? 1. Qual é a molaridade? 0,001. E quem é o alfa? 1. Repetindo, o alfa é o grau de ionização para o ácido,
o grau de associação para a base, visto lá atrás. Se não tem o alfa, subentende que esse ácido estará 100% ionizado. Se o alfa é 100%, é 1. Veja, pessoal, que aqui ficaria 0,01 mol por litro. Para trabalharmos, aqui ficaria 10 elevado a menos 3 mol por litro. Aumentou 3 casas, diminuiu 3 casas. Pessoal, neste caso, eu não preciso nem fazer a fórmula. 10 elevado a menos 3 mol por litro, subentende que o pH vale 3, como vimos anteriormente. Ou seja, se o pH vale 3, o pOH valerá 11, pois a soma tem que dar 14. Este é um dos mais simples possíveis. Veja, pessoal, que novamente pede o pH e o pOH de uma solução 0,002 mol por litro de ácido sulfúrico. H2SO4 ionizado, 2H+, mais SO4 menos. Pessoal, a molaridade é 0,02 mol por litro. E o alfa, novamente, 100% que vale 1. Por que 100%? Não falou qual é o grau de ionização. Subentende que é 100%. Quem será, pessoal, a concentração hidrogênio iônica? Coeficiente, não vamos esquecer disso. Ó, cuidado. Fez molaridade. Fez o alfa, que é 1. A concentração hidrogênio iônica seria 0,004. Ou seja, pessoal, 4 vezes 10 elevado a menos 3 mol por litro. Pessoal, vocês viram anteriormente que se eu tenho 10 elevado a menos 8, pH 8. 10 elevado a menos 3, pH 3. Não precisa fazer fórmula quando vier um inteiro. Neste caso, você viu que é decimal. Então, nesse caso, eu vou ter que aplicar a fórmula do logaritmo. Ou seja, pH menos logaritmo de H mais na base de 10. Qual o problema para vocês? Nenhum. Pois vocês já viram tudo isso em funções. pH menos logaritmo de 4 vezes 10 elevado a menos 3 na base de 10. pH menos, parênteses, logaritmo de 4 na base de 10, menos, ou mais, logaritmo de 10 elevado a menos 3 na base de 10. pH menos, quem é logaritmo de 4, pessoal? Logaritmo de 4 na base de 10, logaritmo de 2 ao quadrado na base de 10, 2 vezes log de 2 na base de 10, 2 vezes 0,30, 0,60. Isso nós vimos lá em função logaritmo. Quem é logaritmo de 4 na base de 10, pessoal? 0,60. Passe isso para cá, menos com mais, menos 3, log de 10 na base de 10, 1. pH, menos 0,60, menos 3. pH, menos, menos 2,4. Quem seria o pH, pessoal? 2,4, visto que não tem pH e pOH negativo. Pessoal, se o pH é 2,4, quem será o pOH? 11,6. 11,6 com 2,4 dá exatamente 14. Então, esta já é uma questão interessante, pois aqui foi decimal, e aí você tem que usar o logaritmo. Mas tudo isso você já viu lá atrás. Veja, pessoal, terceiro exemplo de treinamento. Coloca-se um recipiente, um ácido cuja concentração comum é de 1.960 gramas por litro de ácido sulfúrico 80% ionizado. Dê o seu pH e o seu pOH.
Novamente, pessoal, nós vamos fazer a ionização do ácido sulfúrico, que já fizemos várias vezes. Veja que aqui eu não tenho a molaridade, pessoal. Eu tenho a concentração comum. A concentração comum, 1.960 gramas por litro. E o alfa, que é o grau de ionização, 80%. Mas lembra, concentração comum é igual a molaridade vezes peso molecular. 1.960 é igual a molaridade vezes 98, que é o seu peso molecular. A molaridade do ácido fúrico seria 1.960 de 98. Molaridade, 20 mol por litro. Então veja, pessoal, que no exemplo 1 e 2, eu já tinha aqui a molaridade do ácido. Agora não, eu tive que calcular. Certo, pessoal? Mas qual é a concentração hidrogeniônica? Repetindo. Coeficiente molaridade vezes o alfa. 80% é 0,8. 2 vezes 20, 40, vezes 0,8, 3,2 mol por litro a molaridade. pH menos logaritmo de H mais na base de 10. Veja, pessoal, que será menos logaritmo de 3,2 na base de 10. Veja, pessoal, que 2 vezes 20, 40 vezes 0,2, 0,8, 32 e não 3,2. pH menos logaritmo de 2 à quinta na base de 10. pH menos parênteses, passa para cá multiplicando. 5 vezes logaritmo de 2 na base de 10. pH menos 5 vezes 0,30. Né? Veja, pessoal, que neste caso, o pH deveria ser considerado em módulo, pois não tem pH negativo. Né? Foi uma questão elaborada aqui para que vocês entendam, mas o pH não pode ser negativo. Então, 1,5 seria o pH. E claro, pessoal, considerando em módulo pH, o pOH seria 11,5. Então veja que aqui não pode ser negativo. Então, na verdade, 1,5, 5 vezes 0,3. E aqui, pessoal, 12,5. 12,5 com 1,5 dá um total de 14. Muito cuidado. Veja, pessoal, o quarto exemplo dessa parte explicatória de pH e pOH. Coloca-se um recipiente de 2 litros, 296 gramas de hidróxido de sódio, 30% dissociado. Calcule o pH e o pOH. Pessoal, o hidróxido de sódio, a soda cáustica, sofre dissociação, pois é uma base. Aqui é um, aqui é um, aqui é um. O que me interessa na base é quem? A hidroxila. Mas veja, pessoal, que eu não tenho a molaridade. Quem é a molaridade? Massa sobre peso molecular vezes volume em litros, que nós estudamos lá atrás em formulário. 296 gramas é a massa. O peso molecular do hidróxido de sódio é 40, né? 23, 16 e 1. E o volume, 2 litros. 296 sobre 80. 296 dividido por 80, pessoal, 3,7 mol por litro será a molaridade do hidróxido de sódio. Pessoal, na elaboração da questão, eu fiz de um jeito e joguei do outro. A questão é a mesma, mas, pessoal, é hidróxido de cálcio. Certo? A dissociação do hidróxido de cálcio é essa. Ca++, e o que me interessa é aqui, duas hidroxilas.
A molaridade é a massa 296. O peso molecular é 74, pois é hidróxido de cálcio. E o volume 2. 296 dividido por 148. A molaridade, na verdade, pessoal, é 2 mol por litro. Neste caso, por se tratar de uma base, o que me interessa é a concentração hidroxiliônica. Lembra? Coeficiente, molaridade e o grau de dissociação é 30%, ou seja, 0,3. A concentração hidroxiliônica seria 1,2 mol por litro. 4,3. Pessoal, neste caso nós não estamos procurando por enquanto, não é o pH, é o pOH, pois estamos falando de uma dissociação de uma base e nela contém hidroxila. Menos o logaritmo de 1,2 na base de 10. pOH menos logaritmo de 12 sobre 10 na base de 10. Ou seja, pOH menos, parênteses, logaritmo de 12 na base de 10, menos logaritmo de 10 na base de 10. Isso, pessoal, menos aqui dentro, pois aqui é uma divisão. Isto visto lá atrás. Veja, pessoal, que aqui é negativo, pois aqui é uma divisão. 12 por 10 dá 1,2. Faz no cantinho da prova, pessoal, e calcula o logaritmo de 12 na base de 10. Logaritmo de 3 vezes 2 ao quadrado, mais do que aqui é vezes. Logaritmo de 3, 0,48. De 2 na base de 10, 0,30. 0,48 com 0,60, 1,08. Aqui, você não pode queixar, pois vocês já viram tudo de função logarítmica lá em matemática, lá atrás. 1,08 menos log de 10 na base de 10, 1. pOH menos 0,08. Quem seria o pOH, pessoal? Né? Então, 0,08 deveria ser o pOH. Veja, pessoal, que novamente o pOH deverá ser positivo. Não tem pOH negativo. Então, deverá ser calculado em módulo. Mas isso vai aparecer na questão. Aqui é porque foi elaborada para explicar o assunto. Pessoal, se o pOH é 0,08, isso quer dizer que eu posso calcular um pH, que seria 13,92. Como pediu o pH e o pOH, encerra aí. Pessoal, vocês deverão ir então para a apostila 11 e fazer as questões de pH e pOH da 64 até a 82.